O que a gente viu são os números simples. E o que, que vem depois dos números simples? Tem mais números simples. A gente vai considerar os números simples até 16. Apesar de em português já não ser assim, porque assim, ó, em português é até 15. O que, que eu chamo de número simples? Como se tivesse uma palavrinha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Em português, o 16 já é uma composição entre 10 e 6. 16, como se eu somasse 10 e 6, aí dá 16. Em francês, o número 16 ainda é número simples. Vamos ver: 11, 11, 11. A única diferença está na pronúncia. 11, 12, 12, 12. Aqui a gente tem que fazer bem aquela diferença com 2, tá? De, 2, 12, 12, 13. 13. Esse é sempre feliz. Três. Apesar de ser o número do azar, né? Sempre feliz. 13. Tem que abrir um sorrisão. 13. 14. 14. Presta atenção para não falar o U. Não é quatorz. É catos 14. 15. Sorrisão de novo. 15. 15. E aí o último? 16. 16. 16. Então, aqui. Esse vai ser bem importante, porque não é de seis, de cis é ces. É essa palavrinha simples, curta. Que parece seis, mas não é, porque seis a gente fala cis. 16 a gente fala seis. Vou falar as duas, ó. Cis, ses, sese. Agora eu vou falar de, dos. Então, esses daí são os que podem gerar alguma confusão. Então, até aqui, a, do zero ao 16 é o que a gente considera números simples. Bom, mas o que é que vem depois? Depois eu vou chamar eles de os números adolescentes. É aquele é, 17, 18, né? Em inglês tem esse teen, por isso que eu coloquei esse nome de adolescentes, que são aqui os números compostos com 10, que a gente tem apenas 3 em francês a gente fala 17 17 17 17 18 18 olha aqui o som do x eu vou falar como se fosse um z 18 18 19 19 Então esses daqui a gente compõe eles com o 10 e põe esse tracinho aqui no meio para conseguir pronunciar Vou repetir 17 18 19 você percebe que só no 18 é que o som é mais vibrante, como se fosse um Z, porque começa com uma, com uma consoante, pela, com uma, com uma H. Os outros começam com um consoante, então eu faço o som do X como se fosse um S, então ele acaba grudando aqui com o resto: 17, 19, 18. Aí é mais vibrante, ok? Tudo certo até aqui. Então, até o momento, nós vimos os números simples de 0 a 16. E vimos os números que eu brinquei de chamar de adolescentes, porque é, são compostos com 10. Terceiro tipo de números seriam os números compostos a partir do número 20. O que, que a gente tem aqui? Quando a gente vai compor esses números a partir do número 20, o que você precisa conhecer, de fato, é a base do número como em português. Eu não preciso necessariamente aprender a contar todos os números. Eu preciso entender a lógica. Que Depois que eu chego no 20, é 21, 22, 23. Tipo, eu meio que volto a contar. Não é assim que a gente faz? Em francês é a mesma coisa. A gente só vai ter que se ligar em um pequeno detalhe, que eu já vou te mostrar. Então, a gente precisa conhecer essas bases: 20, 30, 40, 50, 60. Vocês já vão entender por que, que eu estou fazendo essa pausa no 60. Então, 20, a gente fala van. Van ó, oh, não fala esse G, não fala esse T, francês é cheio dessas coisas. Você vê um monte de coisa escrita, mas fala meio que a metade do que está escrito, tá? Então você vai falar van, van. E olha que legal, que é importante que você perceber aqui também uma questão de pronúncia, que é um sorrisão. Você não vai pronunciar o i, então não é vin, mas você tem que abrir um sorriso para falar essa palavra. Van, van. É bom que já deixa a gente feliz logo cedo, né? 30 a gente fala trente. 30, não é trente. De novo, eu não vou falar essa, essa vogal. 30, 30. É como se eu tivesse aqui alguma coisa na minha boca, que eu tivesse que abrir a boca, assim, o fundo da boca. 30, 30. Ó, 30, não é trente, não é trente, é tronte. Eu tenho que abrir a boca. Se você não abrir a boca, o som não vai sair. E eu vou te mostrar por que na aula de quinta. 40. 40, Mais uma vez. Lembra de não falar o um, U. Então não é quarante. É quarenta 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 quarent. Cinquante. Sorriso e boca aberta. Ó. Cinquante. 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 E soixante. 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 Por que, que eu fiz essa pausa aqui? Porque esses números aqui... Epa, esses números de 20 a 60 eles vão seguir uma mesma lógica. A partir do 70, a lógica vai ser um pouquinho diferente. Já vamos chegar neles. Mas ainda a gente tem um outro detalhe, que aí não basta eu só falar assim, ó: 21, 22, né? Van, van, de. Não. Tem uma questãozinha só. É que sempre a primeira unidade desses números, de, 1 a 60, de 20 a 60, eu vou colocar a palavra e para realmente conseguir pronunciar. Pra, em português a gente fala vinte e um, vinte e um, vinte e um, né? A gente fala rápido. A gente não fala vinte é, e um, é vinte e um. Mesma coisa em francês. Então é vinte e um, vinte e um, vinte e um, trinta e um, trinta e um, quarenta e um, quarenta e um, cinquenta e um, cinquenta e um. 61. 61 e Esse e ele só vai aparecer na primeira unidade. O que que acontece depois? Acontece isso aqui, ó. Some o e e aparece um tracinho. Então, 22 fica vingt de 22. Depois eu poderia continuar contando. Então, ó, eu seria só eu continuar contando, eu seria eu voltar aqui nos nossos primeiros números simples e compor o número 20, 30, etc, né? Só que na hora de escrever à mão esse número, eu colocaria esse tracinho. Então, 22, 33. Eu pus cada um um, mas você já entendeu a lógica, que nem em português. Você vai seguir contando. Então, 22, 33, 44, 55, 66, 37, 48, 59. E aí estamos. Luciana perguntou aqui, ó: "Et quand on doit utiliser le trait union? Então, quando é que eu uso esse tracinho? Em todos os números compostos que não são com o número 1. Com o número 1, eu não vou usar, porque eu vou usar o e, tá? Mas nos outros números eu uso esse tracinho. OK? Para mostrar que é um número composto.

Aí é tracinho, ok?